Fala, turma do canal do Luna, Vinícius Caxangá na área, simbora para mais um vídeo. Tô aqui hoje para falar de Copa do Nordeste e falar do Sport que entra em campo contra o 13, meus amigos. Como vocês viram na capa e também no título desse vídeo, o Leão pode ter aí três novidades, três reforços nesse time de hoje. Inclusive, um deles é bastante esperado pela torcida rubro-negra, já tá apto, já pode atuar. Então, nesse vídeo eu vou estar falando quais reforços são esses, está passando aí essas informações para vocês e falar também sobre essa partida que é super importante, provável escalação. A gente vai ver tudo sobre o jogo de hoje. Antes de mais nada, eu só peço para você deixar o like, deixa a tua curtida aqui no vídeo, ajuda demais o canal a continuar crescendo e se inscreve no canal do Luna para não perder nenhum conteúdo, porque qualquer novidade aqui você fica 100% atualizado, beleza? Vamos embora, antes mesmo de falar sobre a partida, né? Vamos ver aí quais reforços podem ser esses, né? A pintar no time do Sport de hoje. O primeiro deles, o mais esperado, já tá na tela. Lucas Lima, meus amigos. A contratação de maior peso do Sport, digamos assim, para essa temporada de 2024. Lucas Lima já teve seu nome publicado no BID, certo? Já está apto e regularizado para estrear, reestrear, na verdade, com a camisa do Leão. Então, Lucas Lima, ele foi apresentado ontem, na quinta-feira, pelo Sport, e hoje pode estrear aí contra o 13, tá? O nome dele já tá no BID. O outro nome, daqui a pouco eu volto a falar sobre o Lucas Lima, se ele deve ou se ele não deve atuar, se ele deve ir pelo menos para o banco de reservas, mas o outro nome desses três, né? O segundo é o do Christian Titi Ortiz. O argentino também teve seu nome publicado no BID, né? Está apto a atuar. Então, se o Mariano Soso quiser, se ele entender que vale levar esses jogadores para a partida contra o 13, seja para escalar como titular, seja para colocar como reserva, ele pode, tá? Jogadores estão liberados, estão no BID e podem atuar. Caxangá, você na verdade acha que eles vão atuar? Vamos lá. O Titi Ortiz, ele não joga desde outubro do ano passado. Então, por mais que ele venha treinando, esteja bem fisicamente, ele já não joga tem um tempo, né? Chegou aí no Sport tem uma semana, tá treinando com o grupo e assim, tá apto, pode ser relacionado, vai ficar a critério do Mariano Soso. O que pode complicar, né, para o Mariano Soso não levar o Titi Ortiz para a partida, seja para escalar como titular ou como um banco de reservas, é esse ritmo de jogo, né, que ele não tem, só vai adquirir ritmo de jogo, claro, jogando, mas também ele treinou pouco com o grupo do Sport. Então, eu não sei se o Mariano Soso vai querer levar, mas pode, tá? Então, o Sport pode ter o reforço do Titi Ortiz. A mesma coisa é o Lucas Lima. É um jogador que vinha treinando aí em suas férias, está bem fisicamente, certo? Mas está sem ritmo de jogo e teve poucos treinos com a equipe do Sport. O Lucas Lima fez dois, três treinos no máximo com a equipe, né? Então, não tá nada entrosado, mas é a mesma coisa aí do Titi Ortiz. Ele pode ser relacionado. Se o Mariano Soso quiser, pode colocar ele como titular. Acho muito difícil tanto o Lucas Lima quanto o Titi Ortiz entrarem como titular. Muito difícil, tá? Daqui a pouco eu vou passar aí a provável escalação do Sport para essa partida, mas é complicado. E aí o terceiro jogador é esse que tá aparecendo aí na tela. Pedro Martins. Ele que foi reintegrado ao grupo do Sport, já está treinando aí com bola, voltou de lesão, né? Mas ele não vinha sendo relacionado porque ele ia ser emprestado a um clube. Só que esse empréstimo deu errado, né? Então, Pedro Martins fica no Sport, já está treinando com o grupo e pode ser relacionado para essa partida, pelo menos pintar no banco de reservas. Então, esses são aí os três reforços que podem aparecer no Sport para o jogo contra o 13. E é super importante, né? São de fato os reforços, porque o Sport está com essa carência de volante. E o Pedro Martins, ele é um volante. Pode atuar aí, saindo do segundo tempo, ganhar seu espaço, quem sabe vir a ser um titular no futuro. E falando do Lucas Lima, é um jogador que, se for relacionado, ele já pode estrear, pelo menos sair do banco de reservas, né? E de fato brigar por essa titularidade. Vai brigar com o Alan Ruiz, vai brigar com o Pedro Vilhena, né? São jogadores aí também meio-campistas, né? Vamos ficar de olho para ver se o Mariano Soso vai levar eles ou não. Mas muito difícil que o Lucas Lima e o Titi Ortiz sejam aí titulares. Mesma análise do Lucas Lima é do Titi Ortiz, tá? É mais provável, se ele for relacionado, de ficar no banco de reservas do que ser titular.
não vou dizer impossível, mas é muito difícil Lucas Lima e aí o Tite Ortiz serem titulares, beleza? Falando dessa partida contra o 13, eu tô aqui no site Clique Esportivo, que é um site super bacana, traz aí horário, informações da partida e também as prováveis escalações dos dois times. Eu vou estar ajustando aqui na tela para estar enquadrado aí tudo bonitinho. Vamos lá. Aqui no site Clique Esportivo, eu vou deixar o link na descrição, tem as prováveis escalações para a partida. Então o jogo ele acontece. A segunda rodada da Copa do Nordeste acontece na Arena de Pernambuco. O Sport é o mandante, 7 horas da noite. Inclusive, o Sport botou aí um ingresso bem barato, né? A partir de R$ 10. Tem ingresso de 25. E a provável escalação do Sport é a seguinte: Kaique França no gol. Lateral direito, Pedro Lima. Vou até aumentar mais um pouco para vocês conseguirem visualizar. Kaique França no gol. Pedro Lima na lateral direita. Rafael Thierry e Luciano Castan na zaga e o Felipinho na lateral esquerda. Volante, Felipe e Fábio Matheus com Alan Ruiz de meio-campista ou o Pedro Vilhena. Há essa dúvida, né? Quem vai jogar de titular? Pedro Vilhena, que vinha sendo titular nos últimos jogos, foi titular contra o Bahia, inclusive, ou o Alan Ruiz, que entrou muito bem e destruiu aí no último jogo do Sport contra o Flamengo de Arco Verde, né? Então há essa dúvida no meu campo. Volto a repetir, Lucas Lima pode jogar, pode ser relacionado, vai ficar a critério do Mariano Souza, mas é muito difícil que ele comece como titular. No ataque, o Sport deve ter o Fabrício Domingues pela direita, Romarinho pela esquerda e Gustavo Coutinho de centroavante. Esse é o provável time do Sport, comandado aí pelo Mariano Souza. Já o 13 deve ir a campo com Igor Rayan no gol, Guilherme Lucena, lateral direito, Luiz Fernando e Rafael Castro na zaga e Igor na lateral esquerda. Juninho, Edmundo e Léo Cereja fazendo aí o meio-campo. Will, Xande e Riquelme ou o Vitão no ataque. O time aí, o provável time do William de Matia, né? O time aí do 13 de Campina Grande. Eu vou abrir aqui, ó, tabela Copa do Nordeste para a gente ver como tá esses grupos. O Sport perdeu na primeira rodada, precisa se recuperar na competição, mas tem muito jogo ainda pela frente. Grupo A, grupo do Sport. Tem o CRB com 3 pontos, Botafogo da Paraíba com 3 pontos e Ceará também com 3 pontos. Com um pontinho, Maranhão e Vitória. E aí, o bonde que não somou nenhum ponto ainda, né? Sport, América de Natal e River do Piauí. O grupo B, que é o grupo que não interessa ao Sport, pelo menos nesse primeiro momento, tem Bahia, Fortaleza e 13. 13 venceu o seu primeiro jogo, viu? Ó, vamos dar uma olhada aqui na primeira rodada. 13 venceu contra o River, então é equipe que não é boba, não. Bahia, Fortaleza e 13 com 3 pontos. ABC e Altos com 1 pontinho. Náutico, Juazeirense e Itabaiana com 0 pontos. A segunda rodada tem aí Sport 13, é o jogo de abertura, tá? Dessa segunda rodada de Copa do Nordeste. River e Bahia também no sábado. Na verdade, no sábado, né? Porque o jogo do Sport é hoje, na sexta. Amanhã também vai acontecer Botafogo e Juazeirense, Vitória e ABC, Maranhão e Náutico. No domingo, vamos ter CRB Fortaleza, Ceará e Altos e América e Itabaiana. Então, assim, para resumir, já estamos aqui na reta final do vídeo, é muito importante e é necessário que o Sport vença o 13. Porque se o Sport empata, já começa a se complicar na Copa do Nordeste. Perdendo o Bahia, pro Bahia, né? O primeiro jogo, e se empata contra o 13, já tá desperdiçando muito ponto, né? Já poderia estar com 6 pontos. Se empata, vai ficar apenas com um. Se perde, piorou, meus amigos. Tem que vencer, tem que somar 3 pontos para colar aí no CRB, para colar no Botafogo, no Ceará e disputar não só vaga entre os 4 primeiros colocados do Grupo A, que são os times que se classificam para o mata-mata, né? A disputa do título da Copa do Nordeste, mas o Sport também tem que vencer aí a maioria dos seus jogos possíveis para ficar na primeira ou na segunda colocação no máximo, porque é obrigação do Sport terminar aí entre os primeiros colocados no seu grupo da Copa do Nordeste, beleza? Então, assim, perdeu do Bahia, tudo bem, tá dentro da conta, tá dentro do contexto, mas tem que vencer o 13 de todo jeito, jogo super importante hoje, e o Sport pode contar aí com esses 3 reforços que eu passei para vocês. Lucas Lima e Tite Ortiz já estão no bid, vai ficar a critério do Mariano Souza se leva ou não leva esses jogadores para a partida. E Pedro Martins, que foi reintegrado, já está treinando e pode também reforçar essa volância do Leão. Beleza, turma? Então, vamos embora.
Comenta aí, meus amigos, qual o placar do jogo de hoje? Quanto vocês acham que vai ser essa partida? Eu vou aqui um placar 3-1 para o Sport. 3-1. Vou colocar aí, vou até chutar os gols. Hoje o Romarinho faz gol, viu? Hoje tem gol do Romarinho, tem gol do Gustavo Coutinho e tem gol do Fabrício Domingues. Trio de ataque do Sport vai meter gol hoje. Deixa o like, se inscreve no canal. Forte abraço, até a próxima. Tamo junto, turma. Comenta aí teu placar.